está preso, por ter que querido mostrar. O meu amigo está preso, por ter que querido mostrar. Que para poder ser livre, o povo terá que lutar. Está preso porque ter querido mostrar. O meu amigo está preso por ter querido mostrar. Que para poder ser livre, o povo terá que lutar. Se a polícia matou, o povo se vingará. Deixa que um dia virá. Se a polícia prendeu, o povo libertará. O povo libertará. Uau! Muito bem. Como ensaio.